Produção Cláudio Estúdio. E olha que chegou aquele maluquinho que veio de Salvador e abalou com seu audacião. Ele se acha que é o cara e é o tal, vai se dar mal. Mas ele é só vocês, o que esse cara fez? A começar, aprendeu a falar português mais uma vez, ninguém entendeu, porque é bisco ilegal. E veja só no que deu. Aquele maluquinho que veio de Salvador e abalou o seu orquestral. Ele se acha que é o cara e é o tal, vai se dar mal. Ele é só vocês, o que esse cara a fez? A começar, aprendeu a falar português mais uma vez, ninguém entendeu, porque me esquilegar. E veja só no que deu. Dá.